Senhoras e senhores, está entrando no ar mais um programa Atalaia Folia. Você por dentro de tudo que vai rolar no carnaval. Não podia ser em outra emissora, tem que ser aqui na TV Atalaia, a TV dos sergipanos, a TV digital para todo o estado de Sergipe. Aqui a gente se vê, aqui a gente sabe tudo, tudo e mais um pouquinho. E nada mais, nada menos do que o nosso querido Sérgio Viana. Ele está aqui e nós vamos conversar daqui a pouquinho tudo sobre o Rasgadinho. Com certeza, Fabiano. Seja bem-vindo. Obrigado. Vibrações positivas. Sempre. Sempre, sempre. Sempre, sempre. Sempre. Feijoada está preparada? Tudo preparado. É, esgotada os ingressos, todos os ingressos esgotados da feijoada. Agora só esperando a folia chegar, o momento de chegar e para a turma ir lá comer essa feijoada maravilhosa no domingo, Clube, no Yacht Club, né? Dia 19. Nós vamos estar aqui durante o programa conversando tudo sobre o Rasgadinho, a programação de carnaval. Mas vamos conversar sobre a feijoada, porque tem novidades. Atenção, viu? Tem os ingressos somente para o show, a feijoada que vai rolar, né? Mas aí tem os ingressos, não é isso? Os ingressos para o show, porque nós vamos ter Margarete Menezes, Luiz Calda e Rafael Oliveira, meu primo rico, sambista, Rafael Oliveira, botando para detonar. Isso aí. É, nós fizemos uma promoção aí de 500 ingressos agora só para o show, né? Então o show esse ingresso do show, ele entra a partir... A partir de duas horas da tarde, às 14 horas, né? Que é para poder ficar a turma da feijoada, ficar mais à vontade, depois comeu ali e tal. Aí a turma do show chega logo em seguida, que é para poder só curtir o show de Luiz Caldas e Margarete Menezes. Até porque não tem linguiça para todo mundo, entendeu? Então tem que ter o lance todo limitado, né? A linguiçinha cortadinha, tudo beleza, feijoada deliciosa e o Rasgadinho mantendo a tradição. E é muito importante, por isso que a TV Atalaia tem esse compromisso de a gente poder divulgar todo o carnaval. Aqui, Cajurioca, dia 27, em pleno carnaval, na segunda-feira de carnaval, tem bloco pela Atalaia Nova. É isso aí, 27, lá na segunda-feira, lá no Rua Ministro Rego. O antigo hidroviário da Atalaia Nova. Isso aí, vai sair concentração lá a partir das 15 horas. Vem ficar com a gente, samba é diferente, é sobrenatural. É isso, é sobrenatural. Alô, meu prefeito da Barra, Ayrton Martins, aquele abraço do brother Fabiano Oliveira. Espero que o carnaval aí seja de muito sucesso. Nós vamos estar sempre aí falando de toda a programação do Carnaval da Barra dos Coqueiros e falando da Atalaia Nova. E o Cajurioca contando também aí com o nosso apoio para que possa levar diversão e alegria para todo mundo. Vamos, olha, o programa está começando nesse embalo de carnaval, nessa alegria. E eu quero saber, você já está preparado para os hits do carnaval? Já está preparado para dançar? Eu estou sabendo que lá no Rasgadinho, durante a programação, no intervalo das bandas, vai ter também os hits do carnaval, a galera dançando, botando todo mundo, a criançada, o vovô, a vovó, o titio, a titia. Pra dançar. Nos intervalos aí, tá preparando isso aí. Vai ser muito gostoso, vai ser muito bom lá, a turma vai se divertir bastante, vai comer, principalmente, né? E depois vai curtir. Vai fazer a digestão lá com Margarete Menezes e Luiz Caldas lá. Luiz Caldas, tudo isso no Yacht Clube, que dia? Dia 19, agora de fevereiro, esperamos vocês lá. Rafael Oliveira, ingressos para quem quiser comprar o ingresso para a feijoada no Yacht Clube, feijoada esgotada, mas tem ingressos para o show a partir das 14 horas. Aonde vende os ingressos? Na Rua Ribeirópolis, número 70, é a central do Rasgadinho. Chegando lá, também só tem esses ingressos. É bom correr porque
Eu acredito que daqui pra segunda ou terça-feira já também já não tem mais nada. Vamos de música, vamos com o ritmo do carnaval? Tá fe... Estão preparadas vocês duas? Sim. Muito preparada ou preparada mais ou menos? Muito preparada. Eu gosto de ver assim, firmeza, tudo bem? Isso aí. Que paisagem linda aí atrás, hein, galera? Eu gosto, gostei muito. Ô, só. Chega, choro. Vamos de alegria, os hits do carnaval. Roda aí, cabecinha de melão. Boa tarde, galera. Eu sou Júnior do Axé. E a gente tá aqui hoje pra mostrar mais uma coreografia. Essa tá estourada no verão. Essa tá estourada no verão. O nome da música é Deu Onda, tá? Vou ensinar um passinho de estilo hip hop pra todo mundo pegar, certo? Vamos fazer aqui, todo mundo, ó. Um, dois, passou. Ficou, ficou. Um, dois, passou, ficou. Mais uma vez. Um, dois, passou, ficou, ficou. Um, dois, passou, ficou, ficou. Simbora, galera. Ai, cara. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. Eu preciso te ter. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. O pai te ama. Vem, vem, vem. Dá chupeta pro cabeça mamar. Mamãe, eu quero. A cabeça. Mamãe, eu quero mamar. Dá chupeta pro neném lagar. Pedi pra parar. Aê, cabecinha de melão. Somos diretamente aqui do Seu Inácio, certo? Você já conhece o conjunto Inácio Barbosa, né? Todo mundo comenta já em Aracaju, em Sergipe. Virou o bairro, o conjunto boêmio, né? Gourmet, os melhores restaurantes, os melhores bares, nós encontramos aqui. E aqui
no seu Inácio. Nós estamos felizes porque esse cenário maravilhoso, tudo a ver com a folia e com o carnaval. E lembrando a vocês que vai ter bloquinho de carnaval também aqui no conjunto Inácio Barbosa. Rasgadinho, rasgue tudo, me conte tudo, não me esconda nada. Começa quando? A feijoada, eu já estou por dentro. Feijoada esgotada, mas abrimos um lote de ingresso a partir das 14 horas. Pós-feijoada, já está sendo vendido os ingressos. Para você curtir Margarete Menezes, você vai curtir Luiz Caldas e Rafael Oliveira. Daí da feijoada, a grande arrancada para o tradicional Carnaval do Rasgadinho no bairro Cirurgia. No bairro Cirurgia, graças a Deus. A feijoada dá essa arrancada aí, né? Agora a gente vai estar se preparando aí, já está tudo... tudo nos eixos aí, para que o carnaval ele transcorra tudo normal, como sempre foi o Rasgadinho, com aquela folia, né, com aquele público maravilhoso de Aracaju, do Sergipe e do Brasil, né? Que Aracaju, o Rasgadinho hoje traz muito turista também para a cidade. É o nosso carnaval, porque, olha, tem uma foto que no dia da Preta Gil, num palco, que eu acho que estava ali na Praça da Bandeira, e o outro palco estava... na Rua de Maruinha, ali na Pedro Calazans. Na Pedro Calazans. Isso. Meu amigo, gente, muita gente dançando. Nesse dia nós tivemos que fechar os portões porque não cabia mais gente não, umas 150 mil pessoas. Todo mundo entrando, todo mundo sendo revistado. Todo mundo. O apoio da Polícia Militar. Aí eu queria agradecer nesse momento realmente a Polícia Militar, a SMTT. Na verdade, o Governo do Estado e a Prefeitura que vão entrar com essa parte logística. Exatamente. A Prefeitura com a SMTT, com o trânsito, com a Insurb, fazendo o ordenamento dos vendedores ambulantes, da limpeza, né, de toda a área também. É, com certeza. A Prefeitura vai fazer a parte dela, com a parte logística, né, que é a limpeza também. Exato. O trânsito, né, a Polícia Militar, a segurança, além da segurança do Rasgadinho, que nós vamos colocar também no dia do carnaval. O governador Jacques Barreto, eu acredito que seja uma figura, um fulião, que ele é fundador do Rasgadinho, o governador Jacques Barreto. Sempre participou, e esse ano, com fé em Deus, ele vai estar também na feijoada, porque o ano passado ele não pôde ir, mas esse ano ele vai estar na feijoada com a gente, dando essa arrancada pro carnaval de Aracaju, que é o Rasgadinho. Muito bem, olha, vamos de música, vamos curtir. Cajurioca tá chegando, as meninas já podem vir. Vem pra cá, olha, tomando Guaraná. É Guaraná, né? Isso. Se beber, não dirige. Se dirigir, não beba. Isso, se for beber, me chame, que eu levo o motorista. E você, tudo bem? Tudo ótimo. Tá preparada? Tô sim. Vai dançar muito nesse carnaval? Vou, com certeza. Então, vamos de alegria. E agradecer a você, Fabiano, por esse espaço aqui na TV Atalaia, né? A toda a equipe, na sua equipe aqui, a produção que nos ligou aí. E agradecer e chamar vocês também para estarem lá na feijoada, dia 19, e curtir o carnaval, dia 20, de 24 a 28 de fevereiro. De 24 a 28 de fevereiro, no dia 24. Olha, a programação vocês vão saber quando o Rasgadinho for já dar a grande largada da programação do carnaval, vai ser aqui em primeira mão no Atalaia Folia, viu? Você tem esse compromisso com a gente. Pode ter certeza disso. Ó, é você, viu? Compromisso. Somos amigos aí. Desde aquela época que passava a mão na minha cabeça. E aí, cabeção? Beleza, meu brother? É, e Robson Viana, tá bem, Robson Viana? Tá sim, tá. Messinha. Também. Tá lá na produção, lá. Correndo atrás da... Brother, Messinha deve estar. Tá. Brother, tô tão cansada, cara. Mas não para de trabalhar, é assim. Vamos lá, vamos ao nosso intervalo comercial, mas eu volto. Vamos de música? Eu volto. Tem Atalaia Folia. Segura, meu povo! Diretamente do seu Inácio, aqui no Inácio Barbosa. Oi, Irene, oi, Irene, oi, Irene. Vai buscar o querosene pra acender o fogaleiro. Vai buscar o querosene pra acender o fogaleiro. Oi, Irene, oi, Irene, oi, Irene, oi, Irene. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai lá no cacique sambar. Não fique de manga, vem cá.